Muito boa noite, amigos de Ermelino, amigos de Mogi, amigos de Cidade Tiradentes. Nós estamos aqui para mais um MAG Online e eu já quero pedir para você pegar seu celular, enviar esse link para os seus amigos, para os seus parentes, para os seus colegas de faculdade, para os seus amigos da escola, para que todos nós possamos participar hoje. Vamos voltar do começo, porque a gente teve um problema técnico aqui, né? Então vamos lá, quem sabe faz ao vivo, Vanessa. Bora. Boa noite, gente, amigos queridos. Sejam muito bem-vindos a mais um MAG Online. Você que é aqui de Ermelino, de Mogi das Cruzes, de Cidade Tiradentes. Eu quero pedir já para você já pegar o link aí do YouTube e enviar para os seus amigos, porque a gente vai ter muita coisa legal hoje. Já já você vai ouvir uma palavra poderosa, a gente vai ter quiz, a gente vai ter música, sorteio. Então já pega aí esse link e envia para quem você ama, para os seus amigos e parentes, ok? E hoje nós estaríamos no nosso acampamento, aqui em Ermelino especificamente, né, Henrique? É, hoje era o grande dia, né? Na verdade, já estaríamos praticamente no terceiro dia, teríamos ido na quinta-feira à noite, passado o feriado lá. Sábado à noite, na Chácara dos Sonhos, ia estar rolando o que para comer, hein? Pastel, né? Ia ter um pastelzinho frito. Alguém lembra aí, gente? Pastel hoje, sábado. Acho que é um pastelzinho frito ia estar rolando hoje. Aquele pastelzinho delicioso. De queijo. É, se você lembra o que ia estar rolando aí na comida da Chácara dos Sonhos do nosso acamp, escreve aí no chat, certo? Escreve aí. A respeito do que nós estaríamos comendo. Na verdade, eu quero te fazer uma pergunta. Se você estivesse lá agora, agora são 7 horas e 10 minutos. 19 horas e 10 minutos. Se você estivesse na Chácara dos Sonhos agora, no acampamento, o que você provavelmente estaria fazendo e com quem? Escreve aí no chat para a gente poder acompanhar com você. O que você estaria fazendo e com quem? Essa hora acho que a gente estava comendo, não? A gente só come lá, né, meu? É. E aí, e você? O que você estaria fazendo? Se você estivesse no acamp agora, o que você estaria fazendo e com quem? Essa é a pergunta. As meninas talvez saberiam responder mais fácil com que roupa elas estariam, não é? Provavelmente você planejou lá em dezembro a roupa que você ia usar. As meninas levam os kits tudo separados então. Já. Elas já estariam sabendo o que elas vão usar. O que elas vão usar no sábado à noite. Alguns meninos também, vai. Tipo o Vinícius. É nada, você é louca. Que isso? Ele também saberia. Ah, não, o Vinícius sim. Desculpa. O Vinícius não vale nessa. Então, o que você estaria fazendo? Com quem você estaria? O que você estaria fazendo agora no nosso acamp? Antes da gente continuar, já já a gente vai ter um quiz e eu quero já pedir que você separe aí com a galera da tua célula. No grupo, no seu grupo do WhatsApp, é bem importante que você divida a sua célula aí no grupo em dois times, certo? Para a gente fazer o quiz, como fizemos no nosso último MAG. Nós queremos que você participe, lembrando que vai ter um mico para quem perder, tá certo? Quem perder vai ter que pagar mico, não tem jeito, e precisa postar um mico, no mínimo, no grupo do WhatsApp. E nós pedimos um pouquinho mais, que você poste também, se possível, no Instagram e marque o MAG Ermelino, para a gente poder rir junto com você desse momento em que nós estamos vivendo, tá certo? Eu quero também liberar para você aí algo que está acontecendo nas nossas redes sociais. Lá no MAG Ermelino, no Instagram do MAG Ermelino, está rolando, já subiu lá, uma enquete a respeito de qual música mais já te marcou em nossos acampamentos. Qual foi a música que você, dessas duas, né? Nós colocamos duas lá. Nós colocamos duas músicas que estão aí na tela. Ó. Qual dessas duas músicas mais te marcaram em acampamento? Você precisa entrar lá no Instagram do MAG Ermelino e votar naquela que mais marcou você. E o que vai acontecer? No final do encontro, nós vamos tocar a música que foi mais votada. Beleza? Então, vota aí, entra lá no Instagram rapidinho e volta pra cá. Entra lá, vota e volta, porque nós vamos já já para uma canção aqui com a CG Music, adorar a Deus juntos, celebrar o nosso rei, adorá-lo,
fazermos isso juntos aqui, celebrar, certo? Antes, à medida que você vai lá no Instagram, lá também vai ter, você vai ver que tem lá um sorteio. Nós soltamos agora à tarde, liberamos 4, 5 horas da tarde, um sorteio. Você que quer ganhar um kit MAG, um kit com camiseta, boné e chaveiro, o sorteio está rolando lá, você precisa seguir as regras que estão lá na foto oficial, na timeline do Mag Hermelino. Segue lá as regras, marcando duas pessoas, é importante marcar duas pessoas, uma que já é do Mag e outra que ainda não faz parte do Mag. Marque duas pessoas lá, siga o Mag Hermelino e até o final dessa transmissão nós vamos fazer o sorteio aqui online e ver quem vai ser o ganhador. Pode ser aí também de qualquer uma das nossas comunas. Também para Mag Mogi e Mag Cidade Tiradentes. Ou você que é um visitante, está participando com a gente, também pode e deve participar. Escreva aí, marque o maior número de pessoas possíveis para que você possa ter mais chance de ganhar. Tá certo? Antes, na verdade não antes, mas enquanto a gente vai ali para a música, eu quero pedir que você envie o link dessa live para os seus amigos. A tua célula tem que estar participando, porque já a gente vai começar o quiz. Depois dessa música, nós vamos cantar uma canção e a gente já volta. Então, chama a galera da tua célula, marca amigos aí, envia para pessoas que você gostaria que estivessem presentes com a gente, que ainda não fazem parte, para que eles possam também desfrutar dessa noite conosco. Vai ser muito louco. Vamos lá, vamos adorar a Deus junto. Você ficar em pé aí onde você está, celebrar com o Surge 100, fazer uma grande festa ao nosso Deus, voar nas asas do Espírito em direção ao nosso amado. Sem saber, sempre desejei teu amor pra me preencher. Pai, sou pleno somente em ti, tua paz me encontrou enfim. Mesmo se por meus pais eu for rejeitado e largado em dor, em Jesus me aceita, teu amor me completará. Sei, se eu falhar, teu amor não muda. E eu sei, se eu cair, tua graça me levanta. Eu sou livre. Filho, em quem tens prazer, pra te honrar, vem então poder. Sei, se eu falhar, teu amor não muda. Eu sei, se eu cair, tua graça me levanta. Oh, eu sou
decidi por ti, para ti. Quando ainda eu era um pecador, me provaste teu imenso amor. Se me deste tudo, sendo eu ímpio, imagine agora que sou teu filho. É sim, eu sou teu filho, amado, aceito, tão querido. Sou a habitação do Deus Espírito, quem como pomba veio a Cristo. E a voz que ecoou, tenho prazer em ti, ecoa muito alto dentro de mim. Quem me eleva, me alegra, me santifica, minha alma descansa e te glorifica. Deus poderoso, Deus das eras, teus nomes revelam tua glória eterna. Jeová Jireh, Jeová Rapá, Jeová Shalom, Jeová Shammah, Jeová Nissi, El Shaddai, Elohim, Adonai. Deus de amor, amor tão profundo que rasgou o véu e me trouxe paz. Quão intensa é a tua graça que eu te chamo de meu Pai. Pai, meu Pai, meu amado Pai, te chamar assim é bom demais. Obrigado, Pai, te adoro, Pai, te amo, Pai. Abba, Pai. Só para ler alguns comentários aqui, Ivan, a gente fez lá a pergunta, a maioria respondeu aqui que estaria comendo, né? O povo acho que está com fome já, acabou a célula online agora há pouco. E vamos ser sinceros, né? Uma das coisas muito ruins da gente não estar se reunindo presencialmente também é o fato da gente não estar comendo aquele bolo gostoso que a gente come na célula. Fala aí, aquele hot dog sem molho, aquela salsicha pura, com bastante ketchup, o açaí, né? Então, bastante gente com fome aqui, falando que estaria agora comendo. Outras pessoas dizendo que, tem um aqui, eu não vou falar o nome, mas ele disse que estaria lutando para acordar o seu amigo Alê. Eu não sei quem é esse Alê, se é o Alex que está aqui ou algum outro Alê, mas estaria lutando para acordar o amigo para poder ir comer, né? E alguém aqui também comentou, eu não vou dedurar, tá bom, Vinícius? Mas falaram aqui na hora que começou o louvor, vamos ver o Vinícius errar a letra. Então o pessoal está lá na expectativa, aguardando o Vinícius errar a letra. Por mais um gif. Vamos lá, Van. O que mais tem aí para nós? Bom, gente, antes da gente começar aqui o quiz, da última vez que nós fizemos, a gente falou do mico por último. Mas dessa vez a gente vai falar antes, a gente vai anunciar antes, ok? Mas isso não é para você fugir, ok? Você vai ter que participar. Separou já o seu grupo aí em dois? Porque o grupo que perder, a gente quer pedir para você gravar, pede para um familiar seu, alguém aí da sua casa, gravar o mico e você posta lá, além de mandar no grupo do WhatsApp, também marcar lá, posta a sua foto e marca o Mag Hermelino, ok? Então vamos lá? Solta o vídeo. Vamos aí. Iniciar? Tem um videozinho aí para mostrar do mico. Vamos mostrar o mico para vocês. Dá para soltar o vídeo com o mico aí? O mico é deitar no chão, colocar uma garrafa na testa, tem que deitar totalmente, tá? E levantar, equilibrando a garrafa. É fácil. Certo? É esse aí o mico. Então, você vai que perder, então fica ligado para você acertar. Se por um acaso você está com a gente pela primeira vez, você fala assim, poxa, mas eu não pertenço a nenhuma célula, com quem que eu vou brincar? Você brinca com alguém aí na tua casa, certo? Chama alguém aí na sala para brincar junto com você, que nós já vamos soltar aqui a primeira pergunta. Vamos lá. Solta aí. Qual é o versículo? Eita, voltou. Manda de novo. Aí, qual é o versículo? 8 segundos. 5 segundos. Quem responder corretamente primeiro ganha, hein? 2 segundos. Zerou. Qual é o versículo, Vanessa? Vigiai e orai para não cair em tentação. Mateus 26, 41. Aí, quem acertou, dá um eu aí no chat. Nós vamos para a segunda agora, vamos lá. Pode soltar a segunda imagem. Qual foi o primeiro livro do Novo Testamento a ser escrito? Qual foi o primeiro livro? Esse muitos vão errar. 6 segundos, vamos lá. Você fica dando dica já aí, dei Vanessa. Maior dica, hein? Ah, fica quieta, ô. É louco. 2 segundos. Foi. O primeiro livro da Bíblia a ser escrito foi?
Tiago. Foi Tiago. O Guilherme, que vai trazer a palavra já para nós aqui, acertou. Ele está aqui e acertou. É, agora eu quero, antes da gente continuar o quiz, segura aí, a gente já vai continuar. Mas eu quero perguntar para você o seguinte: qual foi o acampamento que mais te marcou? Qual foi o acamp que você não esquece? Tem uma galera assistindo a gente, principalmente aqueles que são hoje do Magia 2, não é? Que já foram em mais de 10 acampes aqui do Magia Hermelino. Mas qual foi aquele que mais te marcou? A gente quer saber. Dá para você colocar aí, postar no chat. Vai colocando aí aquele que te mais marcou. E você pode colocar até o porquê. Por que que ele mais marcou? Eu lembro, né? Tem um acampamento que é inesquecível. Por mais que isso não tenha sido positivo, ok? Mas um acampamento, se você pensar assim, uma história de acampamento, eu lembro do acamp de, se eu não me engano, foi 2004. Foi isso, Vinícius? 2004? Lá do seu Isidoro, do seu Francisco? Seu Orlando, sei lá. Era o nome do dono do acampamento. Nós fomos para um acampamento. Quem lembra, coloca um oi aí. Quem lembra, quem estava lá, coloca oi. Nós fomos para um acampamento aqui em Nazaré. Era o primeiro ano nosso naquele acampamento. Nós tínhamos 114 jovens, nós levamos para lá, 114 jovens. E nós, quando nós chegamos lá, já aconteceu logo uma tragédia de início, entre aspas, né? Brincadeira, mas a nossa Kombi que levava os equipamentos não conseguia subir a serrinha de Nazaré. Nós tivemos que esvaziar o carro, colocar as coisas num outro carro, e o outro carro estava com a Vanessa dirigindo. Ela tinha que ter ido e voltado com o carro para carregar mais coisas, só que ela foi embora e não voltou. Eu não entendi, gente, que era para eu voltar. Então ela largou a gente no meio da estrada com uma Kombi que não andava e ela não voltou. O Vinícius, atleta, correu uns 8 quilômetros até o acampamento para pegar o carro e voltar com o carro. E ele voltou super feliz, você sabe, né? Depois daquele final de semana, ele não errou a letra de nenhuma música. Ele acertou todas ali. Bom, mas o acampamento começou assim, uma equipe de 6 pessoas paradas no meio da serra, sem condição de chegar. As pessoas iam chegar logo mais, faltava tipo 4 horas para o pessoal começar a chegar no acamp, e a gente precisava montar toda a estrutura. Bom, resumindo, passou as horas, começou a chover. O ônibus que levava a galera atolou perto do acampamento, atolou o busão. 2 brothers que estavam indo de moto caíram de moto na lama. A energia acabou. Gente, o diabo estava furioso com a gente naquele acampamento. Eu não sei o que estava rolando, mas porque na verdade aquele acampamento mudou nossa história. A partir daquele acampamento aconteceu um crescimento explosivo entre nós. Mas o acampamento começou assim. Então, no dia seguinte, tinha uma mãe que ficou preocupada com a filha, porque a energia acabou, ela não conseguia falar com a filha, e nem no local, o telefone não funcionava. A mãe apareceu lá na manhã seguinte e reclamando. Você esqueceu uma parte. Ah, conta aí a parte. De quando os jovens, alguns chegaram, aí viram no quarto que estavam. Ah, o quarto que eles iam ficar. Aí ficaram frustrados, brigaram com os coordenadores. Eu não vou falar quem foi o Fabinho que brigou com o coordenador. Não vou falar quem foi o Fabinho. O Fabinho chegou peitando o coordenador e tal. Peitando não, dando barrigada. Dando barrigada no coordenador, mano. Aquela bagunça. Eu já desesperado, meu cunhado brigando com o coordenador do acampamento. Bom, chegou outro dia, uma mãe louca da vida chegou lá com os 2 pés no peito do seu Aguinaldo. Mano, foi uma loucura aquele acampamento. Começou desse jeito. Bom, mas não parou por aí. A coisa foi rolando. O dono do acampamento, ele punha comida no nosso prato, gente. E sabe qual era a comida? Salsicha. Vocês estão acostumados lá na Chácara dos Sonhos, que comer é tudo feijoada, abundante. Churrasco. Vocês não sabem o que a gente passou. Salsicha picado bem fininho assim para render. E ele punha 4 salsichas no prato e a gente pedia mais. Ele falava, não, já tá bom. E aí o povo começou a reclamar, mano. Aí aconteceu o pior do episódio. Eu almoçando no segundo dia de acampamento, já por aqui, né, com tantos acontecimentos, cara. Você vai se expor assim mesmo? Mano, não, você não sabe. Eu tô lá na mesa, almoçando. O dono do acampamento chega atrás de mim, bateu nas minhas costas. Ricardo, o seu pessoal, os seus jovens, eles afundaram o meu pedalinho. Rodrigão e Carol afundaram o pedalinho do local do acampamento, gente. Aquilo ali acabou. Aí o cara já que estava economizando com salsicha, você imagina a hora que ele viu um pedalinho dele afundando. Ele queria pôr nós para correr do acampamento. Mas aquele acampamento, no final das contas, na última noite,
Deus pegou nós de jeito. Nós fizemos uma brincadeira de caça ao monge. Não é? A maioria da galera que estava lá não esquece essa brincadeira. E depois dessa brincadeira, nós tivemos um tempo de nos encontrarmos com Deus e Deus catou nós de jeito lá. Não é? Ficou todo mundo jogado no chão e um monte de cara encardido que estava lá foi transformado. Menos o meu cunhado. Meu cunhado foi transformado depois. Levou alguns anos ainda, mas hoje ele já foi transformado. Hoje ele está aqui na equipe nos servindo, nos ajudando. Aquele que um dia causou, hoje serve feito um doido. Graças a Deus. Então, qual a sua história do acamp? Qual é o acamp que marcou a sua história? O que você lembra aí dos acampamentos? Como a gente já falou, hoje seria uma noite da gente estar junto nos acamps. E a gente está aqui, a gente mudou, fez uma estratégia para colocar o encontrão hoje, justamente para a gente lembrar desses episódios. Agora a gente vai, enquanto você vai falando sobre o acamp, fica ligeiro que a gente vai voltar para o quiz. Nós vamos para a terceira pergunta. A hora que der, pode soltar aí a terceira imagem. Vamos ver quem vai acertar. Manda bala aí. Tá aí, esse é fácil, hein, gente? Esse é fácil. 5 segundos. 3 segundos, 2, 1. Foi. Qual é, Vanessa, o versículo? Salmo 35. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Esse era a baba, hein? Esse era a baba. Vamos pro próximo agora? Mais um? Mais um versículo. Mais um livro, perdão. Qual é este livro bíblico? Tenta decifrar aí. 5 segundos. Vamos lá, homens. Na última a gente perdeu. Vamos, homens. 3 segundos. 2, 1, zerou. E aí? Bugou a mente? Romanos. Hein? É o livro de Romanos, gente. Números Romanos, tá certo? Agora a gente vai pro último, o quinto e último, para desempatar. Se de repente vocês estiverem empatados, agora desempata. Qual é este livro bíblico? Vamos lá, 6 segundos. Alguém já acertou por aqui. Vamos lá, gente. Fácil, galera. 2 segundos, vamos, homens. Aê, já foi. E aí, Vanessa? Primeira Samuel. Legal esse do Samu, né? Isso aí só serve pro Brasil. Primeira Samuel. Então, agora, você não vai fazer isso agora, mas lembre-se o seguinte... Você que entrou na brincadeira, você estava na chuva para se molhar. Agora você não corre não, tá certo? Você vai precisar pagar o mico, que é deitar-se, mas não faz agora. No final do encontro você faz, para você aproveitar o encontro, tá? Você vai deitar, colocar uma garrafa de água na testa e ficar em pé sem o uso das mãos e sem derrubar a garrafa. Grava esse vídeo aí, posta no grupo da sua célula e também posta no Instagram, marcando o Instagram do Mag Ermelino, tá certo? Antes da gente voltar aí para algumas canções, eu quero lembrar você que nós estamos tendo lá no Instagram do Mag, esqueci o nome, fugiu. Sorteio? Não, o sorteio, mas não era o sorteio que eu ia falar, então vou falar do sorteio agora. Tá rolando um sorteio, se você pode deve participar marcando duas pessoas, vai lá agora no Instagram do Mag, tá rolando um sorteio de um kit Mag, camiseta, boné e chaveiro. Segue as regras, que ainda no final desse encontro nós vamos sortear ao vivo aqui o ganhador. E a segunda coisa que também tá rolando no nosso Instagram, lá nos nossos stories, no stories do Instagram tá rolando uma enquete. A enquete, pode pôr aqui embaixo no rodapé da tela, a enquete de qual música mais abençoou, mais falou com você, mais marcou seus acampamentos, certo? Ou With Everything, ou Lenha na Fogueira, tá certo? Beleza? Vocês sabem qual é a primeira música aí? O Vinícius podia dar uma palhinha, né, Vinícius? Pra sair do... Não, dá uma palhinha, você, se eu for aqui vai... Eu sei a letra, mas eu não Eles sei não cantar. Eles não vão saber qual é. Canta aí, Vinícius. Só a voz do Vinícius, vai, entra aí. Tua santa luz fará a noite em certo, que galera? Aparecer. Oh. É a a música do que marcou história entre nós. Qual dessas duas músicas mais marcou você em acampamentos? Não precisa ter sido em um só, pode ter sido em todos que você já foi. Qual dessas está para a história? Você precisa votar aí, porque no final a música mais votada vai ser tocada aqui por nós. Ou Lenha na Fogueira, ou Beleza? Vamos lá? Agora o couro vai comer com o Vinícius Fernandes. Bora lá, sem errar a letra.
senão vai ter que pagar bico. Eu habito no esconderijo do meu Deus e a sua sombra. Vou descansar. Ele me cobre com suas penas e debaixo de suas asas eu estarei. Ele é o meu Deus, meu refúgio e minha força. Me livra de todo mal, nele sempre eu confiarei. Não serei, pois o meu Deus é fiel, confiarei. Ele é o meu Deus, meu refúgio, minha força. Me livra de todo mal, nele sempre eu confiarei. Ele é. Meu Pai, eu sei, me amas, e o Seu sangue me
aceitas. Sou teu filho amado e és o meu Senhor. Minha alma calma dentro de mim. És a paz, estou em ti. Sobre a morte, angústia e dor, tu és Senhor. Meu Criador é meu marido, meu Pai, meu grande amigo. Para o sol, pois nem o tempo toca o seu amor. Ele é o infinito entre mim, o pecado infinitamente perdoado. Eu sei que sou. Meu Criador é meu marido, meu Pai, meu grande amigo. Para o sol, pois nem o tempo toca o seu amor. Ele é o infinito entre mim, o pecado infinitamente perdoado. Eu sei que sou. Pecados já não lembras mais. Eu estou.
Senhor é meu marido, meu pai, meu grande amigo. Para o sol, pois nem o tempo toca o seu amor. Ele é o infinito entre mim, o meu pecado infinitamente perdoado. Sei que estou. Meu Criador é meu marido, meu pai, meu grande amigo. Para o sol, pois nem o tempo toca o seu amor. Ele é o infinito entre mim, o meu pecado infinitamente perdoado. Criador é meu marido, meu pai, meu grande amigo. Para o sol, pois nem o tempo todo o seu amor. Ele é o infinito entre mim, o meu pecado infinito. Mande as suas mãos, cante, cante. Meu Criador é meu marido, meu pai, meu grande amigo. Para o sol, pois nem o tempo todo o seu amor. Ele é o infinito entre mim, o meu pecado infinitamente perdoado. Eu sei que sou, que sou. Dos meus pecados já não lembras mais. Eu estou em ti, ó grande eu sou. E teu amor me satisfaz. O teu amor me satisfaz. Eu estou em ti, ó grande eu sou. Meus pecados já não lembras mais. Eu estou em ti, ó grande eu sou. E teu amor me satisfaz. Teu amor me satisfaz. Obrigado, Senhor. Teu amor nos satisfaz. Teu amor lança fora todo medo. Teu amor preenche tudo o que nada e ninguém pode preencher. Nós te louvamos, Senhor, porque em dias de falta, em dias de desespero, principalmente no mundo físico, nós podemos olhar para dentro de nós e encontrarmos razão, encontrarmos sustento, encontrarmos motivo, encontrarmos força, encontrarmos alegria. Nós estamos em ti, ó grande eu sou. Senhor Jesus, tu és o grande eu sou. Cristo Jesus, que vive em nós, que vive na igreja, tu és o grande eu sou. E nós te damos graças por isso. Te damos graças, Pai, porque em Cristo, no grande eu sou, nós temos, possuímos todas as coisas. Nós te damos graças, Pai, porque nada nos falta. Quando encontramos no nosso coração, quando abrimos a porta do nosso coração e permitimos que o Senhor faça morada. Muito obrigado por isso. Muito obrigado por isso. Nós te louvamos. Te recebemos nesses dias no nosso interior com ainda mais contundência, com ainda mais força, com ainda mais consciência do que de fato que nós precisamos é o Senhor. Te louvamos por isso. Aleluia. Amém. Graça e paz, meus irmãos, jovens, adolescentes. Hoje o Rick pediu para eu estar compartilhando uma palavra com vocês. Vamos orar? Pai, em nome do Senhor Jesus, te louvamos, te agradecemos, porque tu és bom e a tua misericórdia se renova dia após dia, Pai. Pai, obrigado por ter o privilégio, o prazer de ser igreja, a única instituição onde as portas do inferno não prevalecerão, Pai. Fala conosco, fala com aqueles que estão nas suas casas, fala com aqueles que estão cansados e sobrecarregados, Senhor, e derrama descanso na vida deles. Em nome do Senhor Jesus, amém e amém. Amém, meu irmão. Eu quero falar com você sobre relacionamento. Nós estamos vivendo uma época complicada, uma época que não está do jeito que a gente queria que estivesse, mas se o Senhor não voltar, quando tudo isso acabar,
Eu creio que a igreja vai ter uma grande missão, porque a solidão vicia. A solidão faz com que a pessoa fique viciada e ficar sozinha. Estava conversando com a Van antes do encontro aqui, e o corona, ele não vai destruir nenhum relacionamento que existia. O corona, ele só veio trazer à luz os verdadeiros e os falsos relacionamentos que existiam. Então eu quero falar com vocês sobre relacionamento, porque o nosso Deus é um Deus que ama relacionamento. É por isso que ele fez um jardim, ele não fez uma fábrica. É por isso que Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo se reuniram e falaram: façamos o homem. Porque desde o princípio o Senhor não tinha desejo que o homem fizesse coisa alguma sozinho. Então eu gostaria de falar com vocês hoje sobre relacionamento. Eu tenho conversado com meu irmão que, infelizmente, não é querendo profetizar o mal, mas nós sabemos que quando tudo isso acabar, nós vamos ter que começar do zero muitas coisas, né? E eu creio que vai ser poderoso, porque sempre é. Nós vamos ter a oportunidade, provavelmente, de viver a igreja primitiva voltar. Eu quero compartilhar com vocês Lucas 13, do versículo 6 ao versículo 8 ou 9. Você pode abrir aí na sua casa, vou dar um tempo para você abrir na sua casa. Lucas 13, versículo 6, fala assim: então Jesus contou essa parábola. Um homem tinha uma figueira plantada em sua vinha, foi procurar fruto nela e não achou nenhum. Por isso disse ao que cuidava da vinha: já faz 3 anos que venho procurar fruto nessa figueira e não acho. Por isso, corte-a. Por que deixá-la inutilizar a terra? Aqui o Senhor está falando de um agricultor que vai procurar fruto. E o Senhor procura fruto em nós. E vou dar um exemplo aqui, não quero falar só ministerialmente, mas quero falar sobre a vida por completa, vida familiar, financeiramente, emocionalmente. O Senhor deseja que nós possamos dar frutos, né? Quando Ele conta essa parábola, Ele está falando de arrependimento. Eu acho que esse é o maior fruto que a igreja brasileira, na sua condição, precisa. A igreja brasileira precisa se arrepender. E o Senhor fala: meu, para quê? Além de estar ocupando a terra, além de não estar produzindo fruto, está atrapalhando, porque podia estar dando lugar e espaço para alguém que ia dar, para uma árvore que ia dar. E talvez você é assim, meu irmão. Você não tem visto frutos na sua vida. Mas eu não quero trazer uma palavra de condenação. Eu quero trazer aqui a solução que está na palavra de Deus. No versículo 8 fala assim: respondeu o homem: Senhor, deixa por mais um ano e eu cavarei. Se você tiver com a sua Bíblia aí, você pode riscar essa palavra: e eu cavarei ao redor dela e adubarei. Se der fruto em um ano que vem, muito bem. Se não, corte. Eu quero falar sobre relacionamento. Relacionamento profundo. O meu desejo é que você, durante esse tempo, seja cavado. Nossa geração não está em falta de talento. Temos jovens talentosos a rodo. A nossa geração não está em falta de conhecimento. Temos jovens bem formados, jovens que sabem o que está acontecendo ali, jovens que sabem de tudo. Sabe, meu irmão, eu prego e às vezes eu fico parando para pensar: será que tem algum assunto que eu já não preguei? Será que tem algum assunto que eu já não ouvi? Porque a nossa geração não está precisando de mais conhecimento. A nossa geração, ao contrário, está precisando de alimento, de se alimentar, para corresponder aquilo que já sabe.
né? Mas se tem uma coisa que na nossa geração tem faltado, é profundidade. E eu quero falar com vocês sobre isso. Nós estamos em falta de jovens profundos, com relacionamentos profundos. Eu anotei uma frase aqui e quero compartilhar com vocês. Eu ouvi essa frase de um homem chamado Aguinaldo Fernandes. O Pai celestial, natural ou espiritual, você usa para o que você quiser usar, não tem filhos preferidos, mas o Pai tem filhos que constroem relacionamentos e outros que acham que relacionamentos acontecem do nada. Quero falar aqui, eu não tenho filhos preferidos. O Senhor já me deu alguns filhos espirituais. Eu não tenho filhos preferidos, mas eu tenho filhos que desejam construir um relacionamento comigo. E outros que simplesmente acham que relacionamentos acontecem do nada. Provavelmente você, líder, supervisor, supervisor de área, está muito feliz porque você fala assim: nossa, nem a distância, nem o corona me separou daquela pessoa. Mas talvez em alguns outros casos você fala: meu Deus, se o corona durar 2 anos e eu não chamar essa pessoa, durante 2 anos ela fica sem falar comigo. Então, um pai, nosso pai, ele não tem filhos preferidos. Mas é mentira falar que é tudo igual, porque nosso pai não tem filhos preferidos. Mas nosso pai tem filhos que desejam ter um relacionamento com ele e tem outros filhos que não desejam. A palavra de Deus fala em Salmos que o mistério do Senhor é só para os seus íntimos. É só para aqueles que têm intimidade. Por isso eu quero falar com você sobre você precisa permitir ser cavado nos seus relacionamentos. Relacionamentos com Deus e relacionamentos com homens. A palavra de Deus fala de Ezequiel 47, que o Senhor o convida para ir mais fundo. O Senhor o convida porque a nossa tendência é se acostumar com as águas nos tornozelos, com as águas nos joelhos. Mas o Senhor deseja profundidade, meu irmão. A palavra de Deus fala aqui que aquele homem, 3 anos. Eu quero dizer para você que há uma profundidade em um nível ainda maior e você precisa deixar Deus te cavar. E eu já quero avisar que ser cavado dói. Ser cavado dói. Sabe, meus irmãos, nós se acostumamos a cantar: Senhor, queremos o Teu fogo, queremos o Teu fogo. Mas muitas vezes parece que nós não sabemos nem o que isso significa. Você sabe por que Elias e Moisés apareceram ali no Monte da Transfiguração? É porque com os dois o Senhor falou através do fogo. Com Elias o Senhor falou através do fogo. E com Moisés o Senhor falou através do fogo, fogo refinador, fogo purificador. Tem uma música do Cirilo que é Tu és fogo, eu estava ouvindo ela de manhã. E que Deus é o mesmo Deus que apareceu aos homens e mulheres da Bíblia em fogo. E a tua palavra diz: sereis batizados na água do Espírito Santo e no fogo. Por isso vem e faz-me fluir. Não deixe que a minha esperança se frustre. Oh, glória a Deus, porque nós temos homens que desejam ser batizados com fogo. Mas nós temos homens que desejam, falam, mas nem sabem o que é isso. Porque ser cavado, ser batizado no fogo dói, meu irmão. Às vezes, meu irmão, o Espírito Santo vem sobre você e você fala, aleluia. Mas às vezes o Espírito Santo vem sobre você e você fala, ai, aleluia, porque precisa doer. O nosso Pai, Ele não é só um Pai bom, Ele é um Pai bom, e na sua bondade há correção, e na sua bondade Ele deseja cavar você, e como um ouro que é refinado no fogo, você precisa ser refinado no fogo, e dói ser refinado.
O Senhor não quer só te dar autoridade no Espírito para expulsar demônios, mas o Senhor quer te dar autoridade para suportar demônios. Não é que você expulsa o demônio, é o demônio que desiste de você. Porque ao seu redor tem uma muralha de fogo, é o que fala na palavra de Deus. Resistir ao diabo e ele fugirá de vós. Aqueles que são batizados no fogo, batizados, se você deseja ser um libertador, você vai ter que passar pelo fogo. Você vai ter que ser cavado, e não há nada que doa mais do que ser cavado por Deus. Esses dias a Elisângela está com a gente lá, lá no apartamento, e a gente estava conversando na mesa, e depois eu fui ter o meu tempo com Deus, e eu nem vi nada, só isso foi o que a Elisângela falou, que a Lívia saiu correndo do quarto, foi até ela e falou: tio, o que você falou para o tio Guilherme? Porque ele está chorando. Depois, quando eles vieram me perguntar, eu disse: é porque eu estava sendo cavado. E não tem ninguém nessa terra que me faça chorar mais do que meu pai. Não tem ninguém nessa terra que me faça chorar mais do que o meu Pai Celestial. Porque não tem ninguém nessa terra que entra tão profundo como ele. E quando ele entra profundo, dói. Então, meu irmão, nesses dias, permita ser cavado. Nós vivemos em uma época de geração de jovens superficiais nos seus relacionamentos, a começar no seu relacionamento com Deus. Permita ser cavado. Meu irmão, deixa Ele cavar você. Deixa o Senhor no seu relacionamento com Deus, lá no seu quarto. Permita Ele encostar, Ele tocar onde homem nenhum pode tocar. Onde homem nenhum pode encostar. Permita Ele trazer a luz. Permita Ele cavar e poder adubar. E pelo menos gerar um fruto, fruto do arrependimento. Permita ser cavado por Deus. E automaticamente, quando você for profundo no relacionamento com Deus, você será profundo no relacionamento com os homens. Sabe, eu não consigo me acostumar com gente que fala que tem um relacionamento profundo com Deus e não gosta de viver relacionamentos profundos com os homens. Eu não consigo acreditar muito nisso, não. E eu gostaria de agora, da segunda parte da minha palavra, falar sobre ter relacionamentos profundos com os homens. Relacionamentos profundos com os irmãos. Nessa quarentena, a gente não precisa ficar pregando, então dá para a gente ler a Bíblia livremente. Não que a gente não leia a Bíblia, eu não leio a Bíblia só para pregar, mas nesse tempo onde não estou com responsabilidade de pregar, você acaba, parece que comendo mais, livre, sabe? Eu estou voltando quando eu tinha 15 anos, onde eu li a Bíblia só para me alimentar. E a vida de Paulo, Atos e as suas cartas, eu, nessa quarentena, eu terminei ontem Filemão, então eu comecei em Atos, e ontem eu terminei Filemão. A vida de Paulo e as suas cartas revelam um homem que tinha relacionamento profundo, não só com Deus. A gente sabe que com Deus, em Coríntios fala que ele adentrou o terceiro céu, em Gálatas ele fala que ele ficou 3 anos na Arábia, nós sabemos de tudo isso. Mas quando você lê as cartas de Paulo para a igreja, você vê um homem ali que deseja ter relacionamento profundo com os irmãos. Eu acho que eu chorei mais do que 20 vezes já lendo a palavra de Deus. Mas quando eu chego sempre em Timóteo, porque Timóteo foi aquele que quis ter relacionamento com Paulo. Na maioria das cartas que você verá de Paulo, Tito era um discípulo dele, mas você não vai ver Paulo falando de Tito. Mas quase em todas as cartas Paulo estava falando de Timóteo. Por quê? Porque não teve nenhum filho que pagou o preço como Timóteo pagou.
E quando você não vê Paulo falando de Timóteo, você vê assim, saudações de Paulo e do nosso irmão Timóteo, ou seja, Timóteo estava do lado dele escrevendo a carta. Então, meus irmãos, você consegue imaginar? É tanta intimidade, quando você chega lá em 2 Timóteo, capítulo 4, Paulo falando assim, Timóteo, traz a minha capa. Pessoal, eu não sei vocês, mas daqui para mim é coisa de muita intimidade. Traz lá a capa que você sabe, Timóteo. Antes de chegar o inverno, traz a minha capa. Sabe aqueles pergaminhos que você me viu escrever? Traz para mim. Agora eu quero pôr a sua cabeça para imaginar, porque era uma carta. Imagina Timóteo abrindo a carta e lendo. E a minha vida, e lendo a carta escrita por quem? Pelo homem. Eu creio que Paulo foi o homem mais importante da vida de Timóteo. Você consegue imaginar? Pensa aí num homem, lógico que Jesus é a pessoa mais importante, mas num homem natural. Então, talvez no meu caso, o meu pai mandando uma carta, mas talvez não seria o seu pai natural, seria o seu pai espiritual. Porque sim, às vezes, pai espiritual ultrapassa a naturalidade. Imagina você recebendo do homem mais importante da sua vida, aquele que você mirou, aquele que você falou, eu vou ser igual a esse cara. E você abre a carta e está lá escrito assim, agora eu já estou sendo entregue como oferta de libação, combati o bom combate, cumpri a carreira e guardei a fé. Você imagina a emoção que Paulo sentiu? Porque, meu irmão, Paulo era um homem profundo nos seus relacionamentos com os homens. E nós estamos em falta disso, nos jovens, nos líderes, estamos em falta disso. Meu irmão, em posição a igreja brasileira está perfeita, mas em condição, nós precisamos chorar e nos arrepender, porque nós nos acostumamos a sermos superficiais. Nós nos acostumamos a termos um relacionamento com Deus superficial, a ter um relacionamento com o líder, com o liderado, com o irmão, com a família superficial. Quando você lê Paulo falando em 2 Coríntios capítulo 11, quem na igreja não sofra, que eu sofro junto, quem não se escandalize, que eu me escandalizo também. Quando você vê em 2 Timóteo, 2 Tessalonicenses, esse eu faço questão de ler. 1 Tessalonicenses, capítulo 2, eu não sei se está mostrando para vocês aí. Primeira Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 17. Parece que Paulo está até vivendo no nosso tempo aqui. Nós, porém, irmãos, privados da companhia de vocês por breve tempo, em pessoa, mas não no coração, esforçamo-nos ainda mais para vê-los pessoalmente, pela saudade que temos de vocês. Quisemos visitá-los, eu mesmo, Paulo, quis, e não apenas uma vez, mas duas. Satanás, porém, nos impediu. Pois quem é a minha esperança, alegria ou coroa em que nos gloriamos perante o Senhor Jesus na sua vinda? Não são vocês, de fato, vocês são a nossa glória e a nossa alegria. Meu irmão, qual que é a sua coroa quando Jesus voltar? Qual é a tua alegria, qual que é a tua esperança quando Jesus voltar? Paulo deixa bem firme aqui, 1 Tessalonicenses é a primeira carta que ele envia. Lógico que na Bíblia está lá escrito Romanos, a primeira, mas a primeira carta que Paulo envia é para a igreja tessalônica. E você vê alguém aqui apaixonado, com saudade dos seus irmãos. Quero falar uma coisa para vocês. Infelizmente, tem muita gente que está curtindo essa vida de ficar em casa. Tem muita gente que está curtindo essa vida de não precisar ir para o culto, que está curtindo de não precisar ir atrás de pessoas,
se relacionar com pessoas. Afinal, agora a gente vê quem faz por amor e quem fazia por obrigação. Meu irmão, e aí em 1 Tessalonicenses 3, ele fala assim: e como meu coração se alegrou de saber que vocês também têm saudade de mim. E no versículo 10 e 12, ele fala: eu oro dia e noite por vocês. Mas se eu fosse resumir a profundidade de Paulo com os homens, eu resumia em apenas um versículo. 1 Tessalonicenses capítulo 2, versículo 8, fala assim: nós, porém, amamos tanto vocês que decidimos não entregar somente o Evangelho de Deus, mas também dividir com vocês a nossa própria vida. Você, meu irmão, sabe qual que é um grande temor da minha parte? É querer entregar o Evangelho para milhares e milhares e não conseguir entregar a minha vida por um. É querer entregar o Evangelho de cima de púlpito, como eu corro muito risco, e não conseguir dividir a vida nem só com um. E não entregar a sua vida por apenas um. Meus irmãos, meu maior temor é ser um ótimo pregador. Pregador de púlpito. Hoje estou pregando no YouTube. Prego no Zap. Prego no Instagram. Você prega, você que está me assistindo é um pregador. Nós estamos pregando em todos os lugares. E não tem problema disso. O problema é quando nós queremos dividir frases bonitas, queremos dividir devocionais maravilhosos, e não somos capazes de dividir a nossa vida com ninguém. Nós não estamos com falta de homens que escrevem bem. Nós estamos com falta de homens que querem dividir a vida deles com alguém. Sabe, meu irmão, eu quero ser profundo como Paulo. Que o Senhor me ajude a um dia ser profundo como um Paulo. Alguém que encosta lá em Atos 16, no rio, e conhece Lídia, e ali ele começa uma amizade profunda. Alguém que para a pregação e desce do púlpito e vai e abraça Eutico morto. Alguém que conhece Priscila e Áquila e vira amigos deles. Meus irmãos, eu quero ser alguém profundo. Não tem problema você ter milhares de seguidores, mas é um grande problema se você tiver milhares de seguidores e não tiver fazendo um discípulo. Porque nós fomos chamados para sermos profundos no relacionamento e não dá para alcançar a profundidade de longe. Não dá. Ótimos pregadores, mas líderes rasos. Ótimos supervisores. Ótimos pregadores, mas supervisores rasos. Ótimos pregadores, mas filhos rasos. E, consequentemente, pais rasos. Eu tenho um sobrinho chamado Teteu. Nessa quarentena, uma hora, quando ele começou nessa quarentena, ele apareceu com uma medalha. E para onde ele ia, ele andava com essa medalha. Ele ia comer, ele ia com a medalha. Ele ia dormir, ele ia com a medalha. Ele ia para a praia, ia com a medalha. Ele ia para todo lugar com a medalha. Meu irmão, passou uma semana, ele trocou a medalha por 2 espetinhos. Ele ia comer, ele ia com os espetinhos. Ele ia dormir, ele ia com os espetinhos. Ele ia assistir TV, ele ia com os espetinhos. E a quarentena aumentando e a gente foi ficando mais trancado. E o Teteu lá com o espetinho, uma semana. Na outra semana, o Teteu apareceu com uma carteira. Ele ia comer, ele ia com a carteira. Ele ia dormir, ele ia com a carteira. Na outra semana, o Teteu apareceu com um chaveiro.
Ele ia comer, ele ia com chaveiro. Ele ia dormir, ele ia com chaveiro. E cadê a medalha? Não sei. Cadê o espetinho? Não sei. Cadê a carteira? Não sei. Agora é o chaveiro. Não tem problema, ele tem 4 anos. O problema é quando nós fazemos isso com relacionamentos. Pessoas que não têm relacionamentos profundos não têm uma grande história com ninguém. Por isso trocam de igrejas, por isso querem trocar de células. E eles juram que o problema sempre são os outros. Mas a verdade é que eles querem relacionamentos rasos. E quando eles acham algo que parece ser melhor, mas que não é melhor, eles trocam. Pessoal, eu estava vindo para cá, conversando com meu pai. O filho espiritual do outro sempre parece ser melhor. O pai espiritual do outro, então, sempre parece ser melhor. Nós precisamos de relacionamentos profundos. Pessoas que não têm relacionamentos profundos com ninguém por causa dos seus traumas, por causa das suas cargas familiares, por causa da sua rejeição, por causa da sua inveja, por causa da sua comparação, vivem profundidade com ninguém e sempre colocam a culpa nos outros. Eu quero dar aqui 3 inimigos. Primeiro inimigo de pessoas que não vivem em profundidade relacionamentos com ninguém é o vitimismo que tem se estralado na nossa geração. São vítimas de tudo, vítimas nas suas casas, vítimas no trabalho, vítimas na cela, vítimas liderando cela, vítimas liderados, vítimas na igreja, são vítimas em todo lugar. A palavra de Deus fala em Mateus 16, que quando Jesus começa a falar assim, eu estou indo para lá e eu sei que eu vou morrer, eu vou para Jerusalém, eu sei o que me espera, é sofrimento, é dor, é morte. Pedro olha para Jesus e fala assim, ó Jesus, tenha piedade de ti, isso não pode te acontecer. Jesus olha para ele e fala assim, arreda-te de mim, Satanás. Porque Jesus sabe que alguém que tem um espírito de vitimismo já está sob influência de Satanás. Meu irmão, toda vez que você começar a enxergar em você um vitimismo, uma autocompaixão, expulsa em nome do Senhor Jesus. Porque o vitimismo seca. Porque quem se vê vítima não consegue honrar. E honra é a questão da multiplicação. E não estou falando só de gente, eu estou falando em todas as áreas da sua vida. Quando você se vê de vítima, você anula o poder da cruz na sua vida. Nossa, o Guilherme está falando isso e ele nunca se vê de vítima. Meu irmão, se você me perguntar agora, eu não tenho nem muitos motivos para me ver com vítima. Mas eu sou tão miserável que às vezes eu consigo me enxergar como vítima, você acredita? Mas não fique aqui com quem está falando, mas Jesus, aquele que em Hebreus 2,18 fala que ele tudo sofreu. Você não sofreu tudo, Jesus tudo sofreu. E ele que está falando para você, quando alguém soprar no seu ouvido, tenha piedade de ti, arreda-te de mim, Satanás. Segundo inimigo que faz nós não termos relacionamentos profundos com ninguém é a frustração. Porque um dia nos frustramos lá atrás, nós temos medo porque sempre achamos que seremos frustrados novamente. Sabe, eu tenho um amigo que ele não queria falar a data de aniversário dele para mim. Ele é meu amigo, falo com ele quase todo dia. E ele não queria falar a data de aniversário dele para mim, sabe por quê? Porque muitas vezes a família dele esqueceu a data de aniversário, então ele prefere não falar, porque se eu esquecer, ele não quer sofrer. Eu olhei para ele e falei, mano, para de me enxergar nos outros. E outra coisa, se um dia eu esquecer do seu aniversário, não quer dizer que eu te amo menos. Mas as pessoas são assim, elas não vivem relacionamentos profundos hoje, porque foram frustrados lá atrás. Porque carregam cargas familiares lá atrás. E muitas vezes cargas que nem eles mesmos enxergam. E o Espírito Santo precisa trazer à luz. Eu quero falar de mim também. Meu irmão, quantas vezes eu me sinto assim? Esses dias eu estava andando de bicicleta e ouvindo a música Eu Te Busco. E o Senhor me lembrou de quando eu ouvi essa música pela primeira vez.
eu estava na casa do meu tio Carminho, Campeonato Brasileiro, Corinthians e Juventude. Primeira rodada do Campeonato Brasileiro de 2005. E eu vi aquela música Eu Te Busco. E aquela música fala com fogo em meu coração. Eu creio que aquela música foi a primeira música que eu comecei a ter relacionamento com Deus. Eu fui pro meu quarto naquela semana e aquela música não parava de rodar. E essa semana, há um tempo atrás, eu estava andando de bicicleta e lembrei dessa música, ouvindo ela no fone. E eu agradeci a Deus pelo fogo que Ele colocou no meu coração. E Deus disse assim para mim: se foi eu que coloquei esse fogo no seu coração, por que você permite muitas vezes que homens apaguem esse fogo? Porque quando nós nos frustramos com os homens, nós apagamos o fogo que Deus colocou em nós. E eu comecei a pedir perdão para Deus, porque eu ainda, meus irmãos, por causa das frustrações, o fogo é apagado em mim. Sabe? E não estou falando que não é normal sentir. Paulo fala lá em Atos, quando começam a idolatrar ele, porque aqueles mesmos que idolatram são os mesmos que no outro dia vão apedrejar. Aconteceu com isso em Paulo, em Atos 15. Mas quando aqueles homens começam a idolatrar Paulo e Barnabé, chamando um de Saturno e outro de Júpiter, Paulo olha e fala assim: meus irmãos, vocês estão nos adorando, nós somos homens e temos os mesmos sentimentos que vocês. Você olha o Ricardo, você olha o meu pai, você fala: mano, esses caras são super-heróis. Não, eles têm os mesmos sentimentos que nós. Mas tem um lugar, existe um lugar onde você pode morrer. Existe um lugar onde você pode chorar. Existe um lugar onde você pode ficar triste. Mas você não pode permitir que a frustração do passado te impeça hoje, meu irmão. Não deixe. E eu falo isso de mim também. Olha aqui. Filemon, de trás para frente, ela é... eu não sei falar essa palavra. Ela é a quarta, última carta de Paulo. Então, depois de Paulo escrever Filemon, Tito, 1 Timóteo, Tito, ele escreve 2 Timóteo. Aqui em Filemon, ele termina a carta agradecendo, sabe quem? Demas. Só que quando a gente vai lá para 2 Timóteo capítulo 4, ele fala assim: e Demas me abandonou amando mais esse mundo. Em Filemão ele fala: Demas, homem que tem cooperado comigo no reino de Deus. Em 2 Timóteo capítulo 4 ele fala: e Demas me abandonou amando mais esse mundo. Ele agradece Demas também em Colossenses. Mas Paulo não se move de acordo com as suas frustrações. Paulo se move de acordo com o Espírito Santo. Não deixe que as frustrações do passado te impeçam de viver relacionamentos profundos com as pessoas. E por fim, o último inimigo dos relacionamentos profundos tem sido quando as pedras nos param. A palavra de Deus fala que Davi, depois de ter cometido adultério com Betseba, ele entrou num processo de remissão. Porque quero falar para vocês que Deus é o Deus da graça. Estava falando isso com meu pai. E talvez depois de Paulo não houve nenhum homem que entendeu a graça de Deus como Davi. Mas não por causa disso o seu pecado não destruiu toda a sua família. Porque ainda na graça o salário do pecado continua sendo a morte. Só que depois que Davi entra num projeto de remissão, e um dos planos, da disciplina de Deus para Davi, ele perdeu um lugar, um território. Porque o pecado faz você perder território. A imoralidade sexual, líder, faz você perder território. Só que depois Davi conquista novamente território, e quando ele está entrando com o seu exército, a palavra de Deus fala que Simei começa a atacar pedra nele. E aí os seus soldados falam assim: esse cara é maluco de atacar pedra em Davi? Davi, eu posso ir ali cortar a garganta desse cara? Versão Guilherme. Deus olha para Davi, olha para os seus soldados e fala assim: não, deixa ele atacar, porque talvez isso tenha coisa de Deus aí. Porque Davi sabia
que todo aquele que comete adultério tinha que ser apedrejado. E ele só não foi apedrejado por infinita graça até a sua morte. Então agora ele entra, você consegue imaginar isso? Ele entrando na cidade e sendo apedrejado por Simei. Só que depois, quando Davi morre, ele chama Salomão e fala assim: Salomão, você lembra o que Simei fez comigo? Deus vai mostrar para você o que você deve fazer com ele. Salomão procura Simei e fala assim: Simei, é o seguinte, esse espaço na terra que eu te dou, fica aqui. Se você sair desse espaço da terra, eu posso te matar. Simei olha para Salomão e fala: muito obrigado, muito obrigado. Dois escravos de Simei fogem, ele vai atrás dos seus escravos, acaba saindo da terra. Salomão aparece e fala: eu não falei? E ali Simei morre. Sabe por quê, meu irmão? Porque quem é apedrejado como Davi, o seu território aumenta. Mas quem apedreja, o seu território diminui. Então não deixe, por último fato, que as pedras te parem. Muitas vezes elogios são mais perigosos que críticas. Josué foi enganado não por críticas, mas por elogios. E depois foi procurar Deus, e Deus falou mais ou menos assim: e aí, você não me procurou quando você foi elogiado? Por que agora que você está sendo criticado, você está me procurando? Então, meus irmãos, permita. Quero terminar aqui falando que relacionamentos profundos, um semeia, mas dois precisam cultivar. E eu quero aqui terminar contando uma historinha. Eu desejo, eu tenho um plano para quando acabar essa quarentena, é chamar alguns dos meus heróis da fé. Esses heróis da fé é meu pai, Ricardo, tio Pedro, Roberto Reggiani, Wagner Poveda, Moisés e Giovanni, conversar com eles e aprender. A gente está lá na praia, lá no apartamento, fechado, e o meu tio Pedrinho conta muita história. E ele começou a contar, Ricardo, as histórias lá do passado. Como que a célula, pum, 120 pessoas, aí multiplicou para o meu tio Pedrinho, pum, em pouco tempo 80 pessoas, e passou a célula para o Wagner Poveda lá no Esmeralda, e pum, 120 pessoas, aí a célula do meu pai aqui para o Giovanni, pum, aí o Giovanni para o Roberto Reggiani, pum, aí o Rick começou a liderar, e o negócio cresceu, sabe por quê? Porque aqueles 7 homens, eles viviam em profundidade. O meu pai disse assim: nós éramos amigos, mas a nossa amizade tinha propósito. Não era uma amizade em vão, era amizade com propósito. Cada um sabia com quem tinha que se relacionar, cada um sabia com quem tinha que cuidar. Só que uma das coisas que eu não sabia disso, eu tenho várias histórias para contar aqui para vocês, meus irmãos, mas tinha uma história que eu não sabia. Que num domingo depois do culto, na sede de manhã, meu pai saindo do culto, tem um homem andando com a cabeça para baixo, meu pai para o carro do lado desse homem e pergunta assim: ei, amigo. Esse homem era da igreja do Carrão, só que não conhecia meu pai. Ei, amigo, tá precisando de carona? Aconteceu alguma coisa? Esse homem falou assim: é que a minha ex-mulher morreu e eu queria achar minhas filhas. O nome desse homem é Moisés Santana. Eu não sabia que a amizade do meu pai com o Moisés Santana começou desse jeito. Moisés, quando se converteu, ele, tenho certeza que ele não vai falar isso, mas a mulher dele não suportava a igreja e acabou largando ele por causa de Jesus. E ela não deixava que as suas filhas vissem o Moisés. Então, quando ela morreu, chegou a notícia, o Moisés não sabia nem onde estavam suas filhas. E ali começou a amizade, quando meu pai falou assim: entra aqui dentro do meu carro, vamos procurar suas filhas. Meu pai é um homem de Deus, e ali ele semeou uma amizade. Passado algum tempo, aquele homem, porque para semear é só um, mas para cultivar precisa dos dois. Aquele homem não saía da casa do meu pai. Vocês não sabem, mas antes do Moisés casar com a Soninha, tinha uma mulher que o Moisés começou a caminhar com ela. E o meu tio Pedrinho falou
Se é verdade, não sei, mas é aquela história que meu tio Pedrinho conta, né? Mas a minha tia Leia confirmou e minha mãe também. Essa mulher, ela falava mais ou menos assim, não só com palavras, mas com atitudes. Meu, você dá muita moral para esse nadinho aí. Você fica muito com ele. Você dá muito ouvidos para ele. Sabe o que o Moisés fez? Tchau para ela. Meus irmãos, até quando nós vamos ver amizades sendo separadas por causa de um relacionamento promíscuo? Um relacionamento que não vai mais para o espaço. Eu tenho tantas histórias para contar desses meus heróis da fé. Mas eu desejo que você viva relacionamentos profundos. Eu sou Jesus, Deus é o agricultor, ele jogou a semente. Tem gente que fala assim, ninguém quer ter relacionamento comigo. Mentira, um monte de gente jogou a semente ali, mas o seu solo, o coração não estava bom. Quero fazer essa pergunta. Quando foi o último discípulo que você fez? Quando foi o último discípulo? Qual foi a última pessoa que você dividiu a sua vida com ela? Quero fazer outra pergunta. Quem foi aquele que jogou uma semente em você? E hoje você cultiva com essa pessoa ou você ainda espera que essa pessoa cultive sozinha essa amizade? Eu sei que eu sou eu saio espalhando semente. Quem quiser cultivar uma amizade comigo, vai cultivar. E tenho descoberto que se a pessoa não querer, que nem com Paulo e Barnabé, vai ter que chegar uma hora que vamos ter que sair da cidade. Mas eu quero lembrar você. Você precisa cultivar amizade com alguém. Você precisa semear uma amizade com alguém. Você precisa dar frutos. Guilherme, eu não tenho dado frutos. Então você precisa permitir ser cavado. Ser cavado por Deus. E Ele te mostrar. E ser cavado por homens. Permita ser cavado. Porque quem não é cavado, não pode cavar. Amém? Amém, Henrique? Vamos orar? Pai, em nome do Senhor Jesus, nós te agradecemos, te louvamos. Porque o Senhor é alguém que ama relacionamentos. Senhor Jesus Cristo, quando desceu aqui na terra, não veio ser superficial. O Senhor veio ter relacionamentos profundos com homens. E esses relacionamentos profundos transformaram o mundo inteiro. Pai, ajuda-nos a primeiro termos um relacionamento profundo contigo, Senhor. Senhor, a termos um relacionamento profundo com a Tua Palavra. Descobrir o nosso Pai de amor e o nosso Senhor Jesus Cristo, no qual nós somos servos e guerreiros de um exército. E ajude-nos a vivermos em relacionamentos profundos uns com os outros, Senhor. Livra meu coração de amargura, livra meu coração da rejeição, aonde a semente não pode dar frutos, porque o solo não está pronto. Pai, a verdade é que na maioria das vezes é o nosso coração. É o nosso coração que não está bom. Por isso, cura o nosso coração, Pai. Obrigado, Deus. Porque no Seu plano, não foi fazer uma fábrica, mas foi fazer um jardim. Pai, nós oramos por aqueles irmãos que estão desanimados e cansados. Aqueles irmãos que se frustraram. Aqueles irmãos que estão se vitimizando, revela a Tua cruz para eles, Pai. Pai, ajuda-me, Senhor, a não viver debaixo de sentimentos, mas viver por aliança. Não queremos viver por sentimentos, mas por aliança, Pai. Porque sentimentos mudam, como Paulo disse, mas a Tua aliança e a nossa aliança, as nossas amizades, que estão vinculadas na aliança que o Senhor tem conosco, que o Pai tem conosco, ela jamais será quebrada. Desperta-nos, Deus. Profundidade com o Pai e profundidade com os homens. Em nome do Senhor Jesus. Amém e amém. Glória a Deus. Que possamos nessa noite sondar o nosso coração com relação àquilo que de fato é o mais importante da vida.
são as nossas relações. Os nossos relacionamentos são fundamentais. A nossa relação com o nosso Pai de amor, a nossa relação com os nossos amigos, com os nossos irmãos. Quero convidar você a aproveitar esse instante para enviar uma mensagem para algum amigo. Enviar pelo WhatsApp uma mensagem lembrando talvez só a respeito do teu amor, da tua aliança, dizendo de como essa pessoa tem sido importante para você. Se você está vivendo dias em que você está viciado em solidão, diga para esse amigo que anda perto de você: me ajuda a não ficar preso à solidão, me ajuda a compartilhar a minha vida, a viver de maneira mais intencional e intensa a vida dos relacionamentos, porque é isso que de fato mais importa, tá certo? Eu quero, voltando lá para o nosso sorteio, lá através do nosso perfil do Instagram, nós estamos encerrando agora os comentários, não adianta mais você comentar, os comentários serão encerrados nesse instante, para que possamos carregar os comentários na plataforma que fará o sorteio, que será feito ao vivo aqui com a gente, tá certo? Vou pedir para o Liminha aqui. Ô Liminha, me fala aí, não precisa filmar ele não, a cara dele. Qual música que ganhou? Entra aí no Instagram do Mag. Lenha perdeu, mano? Everything ganhou. E é ela que nós vamos tocar já já. Tem gente indignada aqui, ó. Vocês votaram? Vocês do staff que estão indignados que Lenha não ganhou, vocês votaram? Não votaram? Ficaram vacilando, mano. Você está pensando o quê? Tem história aqui, mano. Essa música não tem dá nem história pra acreditar, né? Também que Lenha perdeu é inédito. Incrível. E aí, quem foi? Ah, já compartilhou. O resultado está compartilhado lá. Acabamos de fechar e está compartilhando o resultado. E agora nós vamos então, antes do sorteio, lembrando que os sorteios estão encerrados, nós vamos para a música, mas eu preciso avisar você o seguinte: se você está participando do sorteio, você precisa liberar o seu perfil. Se ele estiver bloqueado, a gente não consegue verificar se você seguiu as regras, ok? Então, a gente não, mesmo que você for sorteado, você vai perder. Então, você precisa liberar o seu perfil, deixar ele aí para a gente poder acessar, porque essa é a condição da gente saber se você seguiu as regras ou não, tá certo? Vamos adorar a Deus, em nome de Jesus. Levante-se aí na sua casa, levante suas mãos, vamos cantar com todo o nosso fôlego, nosso pulmão. Oh, oh, oh. Thank you.
com tudo. Glória a Deus.
Oh, coisa boa lembrar dos nossos acampamentos com muita chapação através dessa música. Rolou a gente até uma lágrima aqui dos meus olhos. Rolou uma lagriminha? Normal, né, gente? Mas porque é muito... Essa música é muito viva mesmo, os nossos acampamentos. É. E a gente lembra, né, de todos os anos. Não dá pra nem pra separar, porque ela tá tantos anos conosco que... Mas, de fato, ela é marcante. Glória a Deus. Muito propício no dia de hoje, na noite de hoje, como a gente está falando aqui sobre relacionamento, sobre acampamento. Você, assim que terminar aqui essa live, ou a gente for para uma última canção já já depois do sorteio, você, mais uma vez, quero reforçar isso, envie mensagens para os seus amigos, para aqueles que fazem parte da sua história, aqueles que você ama, que tiveram, acompanharam você em tantos acampamentos, que já foram instrumentos de Deus na sua vida, ou filhos espirituais que você tem. Faça isso, marque essa noite como uma noite de relações, mesmo à distância, tá certo? Antes da gente ir ali para o sorteio, a Van tem um recado para o nosso próximo MAG. Então eu quero que você preste atenção e nos envie aquilo que a Van vai pedir. Bom, gente, se estivermos ainda nesse formato de encontro, que provavelmente estaremos, eu sei que tem rolado muitos desafios entre vocês, entre as células. Hoje ainda eu recebi uns vídeos de alguns desafios que vocês têm feito com os amigos, os famosos challenges, não é? Então a gente quer lançar o desafio para você. Se você tem feito, se já fez ou ainda vai fazer até o próximo encontrão, dá tempo. Até o próximo MAG Online ainda dá tempo. Então você grava o seu desafio, o seu challenge, e envia para o seu supervisor. E o seu supervisor fará com que chegue aí nas mãos do seu supervisor diário, ok? Vocês devem ter visto, lançamos um desafio bobo lá no nosso WhatsApp, lá no nosso grupo dos supervisores de área, com os casais, e alguns fizeram, alguns fugiram, mas a gente gravou e a gente vai mostrar no próximo MAG, ok? MAG a gente vai mostrar para vocês, principalmente aqueles que ficaram mais engraçados. Exato. Que deram errado. Teve marido que estava segurando a esposa, derrubou a esposa, foi muito legal. Então, se você tiver esse tipo de desafio que você tem feito com a tua célula, com os teus amigos, envie para nós. Faça chegar até o supervisor de área, ele vai fazer chegar até nós, para que no próximo MAG Online a gente possa aqui soltar algumas imagens para você, tá certo? A gente já vai ali para o sorteio, vai ser feito agora, ao vivo, mas antes eu quero avisar você do seguinte: sábado que vem nós mudamos, hoje não era dia de MAG, certo? Hoje nós trouxemos o MAG para essa data por causa do acampamento, para marcar essa data. Sábado que vem é sábado de MAG, mas nós faremos uma mudança. No sábado que vem o MAG Online não vai ser no YouTube, nós faremos lives no Instagram. No Instagram dos juniores e adolescentes, no Instagram do MAG A2 e no Instagram do MAG Ermelino. Então nós teremos 3 encontros, 3 lives para cada público específico no próximo sábado. Aguarde que a gente vai enviar os horários certinho, que isso vai estar rolando, tá certo? Já dá para fazer o sorteio? Vamos lá? Beleza. Manda a câmera para lá agora. Vamos ver, gente. Tá rolando aí, ó. O aplicativo tá fazendo... Sortear o número. Fabrício 5805. Mas o nome dele, ele marcou 2 pessoas, ok? Não sei se é o Fabrício do Hugo, que é da supervisão diária do Hugo. Pode ser que seja. Falaram que não é. Estão entrando aí para checar se o perfil dele está aberto. Perfil fechado. Então, vamos fazer o sorteio de novo. Ele tinha que estar com o perfil aberto, gente. Lembra que a gente falou? Perdeu, Fabrício. Vamos lá. Bateu na trave, Fabrício. Sortear outro número. CG Lima. GC, na verdade, né? GC Lima. Vamos lá. Marcou 2 pessoas. Vamos ver se ela seguiu as regras direitinho. Se ela está seguindo o Mag Ermelino. Tá seguindo? Então, é esse aí, GC Lima. Dá pra mostrar o nome de novo? Se der, volta no nome aí, no perfil. Aí, ó. É uma menina, GC Lima. Marcou 2 pessoas, é a vencedora.
Palmas para a GC Lima que venceu o sorteio, gente. Alegria aí, ó. Parabéns, GC Lima. Entre em contato com a gente através do nosso Instagram, lá no Ermelino, no Mag Ermelino, para que nós possamos entregar para você, já que você foi a vencedora aí, para você poder marcar a retirada desse material, tá certo? A gente vai agora para uma última canção. Lembra do que eu disse para você? Marca a tua galera aí, envia para os seus amigos um recado no WhatsApp de amor, renovando a sua aliança, renovando o fato de você necessitar dessa pessoa, que você e ele são inseparáveis em Cristo. Que nessa semana você também participe conosco. Nós estamos com o desafio do Mag Conduta. Talvez você tenha acompanhado aí no nosso Instagram. Eu quero convidar você a mergulhar conosco nesse desafio. A partir de segunda-feira nós vamos mudar o livro, nós vamos entrar no livro de Gálatas, ok? O desafio lá do Mag Conduta, a partir de segunda-feira, vai para o livro de Gálatas. Eu quero que você participe também, incentive toda a galera da sua célula para isso. Vamos lá? Bora para mais música? Vamos lá, Sejem. Sejem Music, bora para cima. Vamos fazer festa? Deus consiste em poder, poder que perdoa, que cura e salva, poder do Espírito para eu viver, como que supera simples palavras. O reino de Deus consiste em poder, poder pra eu dizer somente o que eu sou, poder do Espírito para eu viver, o plano perfeito que meu Pai sonhou. Vivo não mais eu, mas Cristo em mim. Vivo pela fé daquele que me amou. Vivo não mais eu, mas Cristo em mim. Vivo pela fé daquele que me amou. Cristo em mim é o amor. Então amar é o que eu sou. A vida é coerente no meu Senhor. Cristo em mim é o amor. Então amar é e salva, poder do Espírito para eu viver, como que supera simples palavras. O reino de Deus consiste em poder, poder pra eu dizer somente o que eu sou, poder do Espírito para eu viver, o plano perfeito que meu Pai sonhou. Vivo não mais eu, mas Cristo em mim. Vivo pela fé daquele que me amou. Mas Cristo em mim. Vivo pela fé daquele que me amou. Cristo em mim é o amor. Então amar é o que eu sou. A vida coerente do meu Senhor. Cristo em mim é o amor. Cristo que vive em mim, que declara em si, eu creio em Cristo. Ele mostrou seu poder, se portou comigo, fé nas palavras de caridade, provou na prática sua divindade. É claro, lógico, ele é Deus, não importa o que falam os fariseus. Olhe pra mim, eu era cego, mas por causa de Cristo agora eu enxergo. Cristo em mim é o amor, então amar é o que eu sou. Coerente no meu Senhor. Lá em cima. Ah,
Deus abençoe você. Valeu, até amanhã.